Salve, guerreiro, guerreira branca aqui pra gente exaltar o cria de Xerém, Luiz Henrique, que depois de mais uma grande atuação, dessa vez diante do América Mineiro, fez a imprensa esportiva e grandes craques do passado se renderem ao seu talento. Confere aí. E aí apareceu um garoto diferente. Ele tem um estilo de jogo que lembra o Adriano Imperador. Cara, tem umas arrancadas, jogador forte, goleiro. Esse cara vai cansar de fazer gol. Ele é o melhor jogador do Brasil, individualmente falando hoje. O hoje mais decisivo do futebol brasileiro. Ele é muito bom jogador. Aqueles jogadores raros que existem no futebol. É um atacante canhoto. A lá Serginho Chulapa, a lá Adriano Imperador. Claro, nas devidas proporções, é um garoto, é um jovem. Mas eu acredito que ele tem muito talento e tem muito futuro. Basta ser lapidado. O brasileiro gosta de ver, porque ele tem aquilo que a gente gosta. A ousadia, o drible, tudo aquilo que a gente falava um tempo atrás que fazia falta, ele está conseguindo suprir essa falta que todo mundo sentiu. Então, hoje ele é o nosso cara. Inteligente, toque rápido, pensamento rápido, é difícil até de explicar, cara. Foi um jogador que me surpreendeu muito. Meteu a bola no ângulo. Ele nasce uma estrela no futebol brasileiro. Vamos falar de nível técnico? Eu não tô pra agradar o jogador, tô pra ser sincero com a minha opinião, ser honesto naquilo que eu tô vendo. Qualidade a gente sabe que ele tem, que ele faz gol. Eu defendo a vida dele pra seleção brasileira. Olha lá ele, é muito rápido, né? Essa bola que ele cruza no pé ali e tal. É um dos melhores centroavantes do mundo. Na América do Sul, tá ele, Suárez e Cavani ali, pau a pau. Ah, ele é melhor que o Lewandowski. Ô, louco! Do ponto de vista técnico, começamos com tudo aqui, hein? Melhor que o melhor jogador do mundo, então, no momento. Eu acho. E como sempre digo, afirmo pra vocês todos. Depois de mim, ele foi o melhor que eu vi. E aí, torcedor, qualquer valor abaixo da multa rescisória, eu não abro nem conversa pelo LH. Mas e você? Deixa aqui nos comentários. É claro que tudo isso foi uma grande brincadeira, foi uma edição de vídeo que eu peguei lá no canal Torcida do Fluminense. Pra quem ainda não conhece, passa lá no canal, confere o conteúdo e se inscreve no canal. Eles produzem um conteúdo muito bacana por lá. Deixa o like se gostou, dislike se não gostou. Compartilha esse vídeo aí nas suas redes sociais. Um cheiro. Saudações, tricolores.